bem com vocês? Hoje venho aqui mostrar para vocês o que vocês devem fazer se algum dia aquela vossa base do vosso tom de pele que você está habituada a passar e já está pronta, né? Então, imagina que um dia acaba e você só tem aquela base clara que é da sua mãe, da sua irmã, você tem que passar aquilo. Aí você pensa assim, meu Deus, vou parecer um fantasma quando sair na rua, não é? Mas não, calma, tem solução, não se preocupem, tá? Então é assim, hoje eu vim aqui pra mostrar pra vocês como é que eu faço, porque a minha base acabou e eu tive que usar uma base mais clara que o meu topé. Eu já sou morena, né? Pronto, a minha cara é um pouco mais clara, mas eu sou morena, então me vi, meu Deus, socorro, não sei o que fazer com uma base que não é do meu tom de pele. Então vou mostrar pra vocês todos os passos que eu faço pra deixar com esse look aqui, porque eu estou com uma base mais clara, e todo o truque que eu uso, tá bem? Então pronto, vamos começar. Eu passo sempre um creme na minha pele, que é só mesmo pra colocar a base em cima, é um creme diário, que eu uso, coloco todo dia de manhã, e assim minha pele está pronta pra passar a maquiagem. Vou colocar aqui, tem já as sobrancelhas e os cílios preparados, não é? Passa um pouquinho, e vai passando, e vai esfregando, sempre movimentos de dentro para fora. Tô doida, né? Não liga, hein? Pronto, creme feito, né? Creme passado, estou pronta para levar a base. Então tá, ficamos sem a base da nossa cor. Que desespero, não é? Nós que somos mulheres. Então olha, falando sério agora. Eu uso essa base aqui da Mary Kay. Ela é a Beige 304. Não sei se vocês conseguem ver. Beige 304. E ela é muito, mas mesmo muito mais clara que o meu tom de pele. Ó. Pera aí. Estão vendo? Olha. Bem mais clara. Aí eu pego uma base que ela é bem escura. Mais escura. Aí eu pensei, aí eu pego uma base bem mais escura e coloco um pouquinho junto com esta, não é? E aí com o próprio pincel eu misturo as duas e vou aplicando por todo o rosto. Até formizar e ficar mais ou menos no tom de pele. E aí você vai vendo, né? Conforme o seu tom de pele. Se você achar que precisa um pouco mais da cor clara, você coloca mais. Se você achar que precisa um pouco mais da escura, você coloca um pouco mais. E assim, você vai fazendo essa mistura. Aí, passando aqui no nariz. Eu uso sempre o pincel. Mas no fim, eu não resisto. Eu tenho que ir lá esfregar com a mão. Não vale a pena. É, assim, uma coisa mesmo vício, né? Você tem que misturar bem as duas, que é pra não dar aquele ar, assim, não é bem aquele ar, não é pra ficar aquela coisa manchada, não é? Não é essa a intenção. Então, olha, já está. Você vem e vê se tá tudo. Pronto. Como eu falei, eu não resisto em passar a mão, né? Pronto. Eu tento, gente, mas não consigo. Então eu tenho que pegar assim e na meia, porque eu acho assim que parece que a base fica uniforme. Não é que no pincel também não fica, mas olha, é vício, não liguem, tá? Se quiserem imitar, tudo bem. Hoje eu tô muito parva. Bom, então já está. E pronto, agora você vê se tá do seu tom de pele. É que eu acho que sim, cobriu toda a base, toda a área do rosto. Depois eu pego esse batom, que ele é lindo, lindo, lindo de morrer. Porque ele é assim, um tom de salmão meio laranjado, ó. Cor mais bonita. Ele é da Avon. É o batom Rosa Star. Olha, conseguem ver? E é mesmo muito, muito bonito. Vou passar pra vocês. Corrigir, né? Bonito. Muito lindo. E por fim, pronto. Você faz a sua maquiagem normal. E passa um rímel, corrige a sobrancelha. E assim vocês terminam e estão prontas e solucionaram o problema. Não ficaram sem base. Não saíram na rua sem passar a base. E depois eu, por fim,
Gosto, assim, de leve, não é? De leve. Vim com um pozinho muito de leve. Eu até bato na mão pra sair aquele excesso. E vou passando assim no rosto. Essa mesmo pra dar aquele acabamento. Assim, mais carinha de boneca. Carinha de boneca. E pronto, vou... Eu tenho um truquezinho. Que foi um truque, meu. Atenção, né? Eu pego aqui dessa paletinha. Consegue ver? Assim. Essa paletinha. A corzinha mais clara. Vendo? E coloca aqui ao pé dos olhos. Assim, tipo, umas batidinhas. Que é pra dar aquele olhar assim, vistoso. Aquele olhar assim, luminoso. Não é? E vou aplicando. Aqui, nesta área. E pronto. Parece que não dá efeito nenhum, mas fica mesmo muito, muito bonito, tá? Então, olha, se vocês gostaram, deixem os vossos comentários, porque eu tô adorando fazer vídeos pra vocês. Eu todo dia fico pensando no que vai ser pra amanhã, ou futuramente. Tô assim, com um monte de ideias na cabeça, tá? Então vocês subscrevam, deixem o vosso gosto, visitem o meu Instagram, deixem aqui o vosso comentário do que vocês achavam que eu fizesse. E mil beijos pra vocês. E amo cada um. Beijo. Tchau. Mua, mua, mua. Mua.